Ainda bem que esse fogo é cinematográfico. É cinematográfico. Pra quem não sabe o que é cinematográfico, nem eu sei explicar. Nem eu sei explicar. Ai, meu Deus! Bela! Que? Bela! Que foi, Chivi? Ai, eu vou ter o pior dia da minha vida, galera! E a Bela também! Eu vou ter nada, meu filho! É, todos nós! Até o palhaço! Ô, Chivi, sai pra lá que você vai ter o dia pior porque eu tô querendo comer pavê, tia Bela! Tá querendo comer o quê? Pavê, tia Bela! Ah, pavê, fica olhando aí então, ô palhaço! Então eu vou botar pra... Ô, palhaço! Quê? É, foi nada, não! Eu aprendi na internet! Bela, a gente vai ter os nossos piores dias das nossas vidas porque a bebê sumiu! Como assim, Chivi? Sumiu como? Sumiu da tua casa? Chivi, para com ela isso! Ela voltou pro GTA, eu acho! Ela foi embora! Quem disse? Galera, olha aqui, vou tentar ligar pra ela um segundo só. Galera, que tá assistindo, a gente precisa da ajuda de vocês. Deixa o like, muito like, pra gente poder encontrar a bebê, porque ela acha que foi embora pro GTA. Que, Chivi? Que? Tá fora de rede. Claro, ela foi pra rede do GTA, Bela. E, Chivi? Que foi? Ai, tadinha, será que ela não foi sequestrada? Pariu mesmo, Bela. Que? Pariu mesmo, Bela. Ih, você tá estranho. Tá que pariu, caramba. Mesmo, Bela. A bebê foi embora daqui. Eu tive uma ideia. O quê? Você já assistiu aquele mini PW? Hein? O mini P quem? Mini PW. Nunca ouvi falar. Muitos dizem que aquela tradução é... É sério, Bela. É mini P... Wagner? Mini Pinto Wagner, sei lá, alguma coisa assim, Bela. Que sobrenome estranho, que sobrenome muito Chivi. Estranho. Eu vi que ele faz as pessoas. Aqui, a ó, tua tipo... mãe é assim, né? Creuza Pinto de Lima. Olha aqui. Eles fazem muitas... Ele faz muitas coisas que ele cria as pessoas e as pessoas nascem aqui. A gente podia fazer algo do tipo. Isso aí é macumba. Eu não mexo com essas coisas. Não, não é macumba, Bela. É o quê, então? Aprendemos ontem que não devemos ter intolerância religiosa, Bela. Ah, entendi. Entendeu? Entendeu? Não, então pode agora a gente precisa procurar as coisas assim que a bebê gosta ou que lembra ela e a gente colocar aí que transforma nela. Peraí, será que ela já não deve ter deixado algumas pistas? Porque a bebê, ela não dá ponto sem nó. Talvez ela tenha deixado alguma coisa aqui. Credo, que ditado de velho. Meu Deus. Você sabe quantos anos eu tenho? 39. Tua bunda. Tá bom, então. A gente precisa achar coisas que lembram a bebê. O que a gente vai procurar? Olha. Ela andava muito dentro da tua casa. Às vezes dentro da tua casa tem alguma coisa que lembre ela. Isso aqui não é minha casa não, rapaz. Isso aqui é meu laboratório. Tá. Tá, cuidado que a tinta tá fresca aí. Tá, eu vi que você tá pintando o chão. É, pera. Pera, a gente tem que procurar alguma coisa aqui. Pode ser que tenha... Será que tem algum cocô dela aqui? Cocô? Ah, tem sangue! Credo, tem gente! Tem ketchup! É, esse aqui é menstruação de vaca. Credo? Então, a gente precisa achar a Bela. Esse aí é menstruação de uma capivara. Uma bazuca! Que isso? Eu achei a bazuca. A bazuca é uma coisa que lembra verdade, muito ela. É verdade, a bazuca lembra ela. Então dá pra gente juntar. Tá. Quantas coisas que precisa? Eu não sei, o máximo de coisa que a gente conseguir. Ixi, tá. A gente pode dar uma... Bela, eu lembro de uma vez que ela entrou no Nether. Ai, Chivi, nem a pau que a gente vai ter. A gente, olha só, eu tô quase sem roupa. Mas lá é quente, isso é bom. Mas lá é perigoso. Bela, vamos pra lá, larga a mão de bobeira tá e vamos Tá bom, então, tchau. Vamos pro inferno. A Bela já foi, viu o que o palhaço falou, Bela? Ai, Chivi, cuidado que tem aqui umas lua pistola. Lua pistola, tá, é a lua pistola verde, Bela. Eu acho que elas tiveram mutação genética. Eu acho que elas estão querendo vomitar. Chivi, tem um caminho ali, ó. Quieto. Esse cheiro de enxofre me dá vontade de rotar. Que nojento. Tá, tá pegando fogo, bicho. Aí. Queimou o fureco. Queimei meu fureco também. É, pronto, se queimou. Chivi. Invejosos dirão que eu tô no criativo, mas eu não estou. Chivi, não tem nada aqui. É muito agonia, Bela. Tem um baú lá em cima. Tem, a gente já veio aqui uma vez. Pode ser uma armadilha. É nada, aqui, ó. Uma chupeta e a... Uma mamadeira, ó. Uma mamadeira? E a fralda. E uma... Ó, caiu em pezinha, você viu? Agora a gente tem que dar um jeito de sair daqui, porque a gente já pegou a mamadeira e a fralda. Oi, Chivi. Quê? Isso aqui é uma fralda? Você quer que fralda seja como? Eu não sei, olha, olha de novo. Eu não uso. Isso não parece uma fralda? Parece. Então, comenta aí que parece uma... Parece muito. A preula de uma fralda. Agora a gente tem que... Não vem junto, não! Vai lá, então. Eu caí
Ainda bem que esse fogo é cinematográfico. É cinematográfico. Pra quem não sabe o que é cinematográfico, nem eu sei explicar. Tem uma coisa no meu pé, pronto. Galera, eu queimo, mas não pego fogo, tá ligado? Ai, ó, pronto. Porque o Steve já tem fogo na bunda já. Ô, louco, cala a boca, Bela. Olha que pega fogo. Tá me tirando? Tá me tirando. Você tá me tirando. Vamos embora aqui, pronto. Ó, saindo. Agora a gente... Ué? Olha, eu parei aqui o vídeo pra vocês pra mostrar a dança do esquilo. Faça ela aí, ó. Você joga a mãozinha pra frente e vai assim, ó. Um, dois, três, quatro. Dança do esquilo El. Agora de novo. Um, dois, três, quatro. Dança do esquilo El. Dança do esquilo El. Dança do esquilo El. Achei que a gente... Opa! Tá na frente da que minha bicho antiga que tem casa. No teu corpo? Por quê? Você acabou virando uma coisa padrão. Essa aqui é a minha casa antiga. Será que tem alguma coisa lá? Casa da Bela. Tá cheia de aranha. Mas como que a gente vai daqui pra lá? Não, a gente não vai pra lá, não. Ó, tem um baú! Ih, cuidado. É da felicidade. Tem jetpack. Por que tem jetpack aqui? Não sei. O que mais que tem? Só isso? Tem um violino. Ai, Steve, é o instrumento que ela usa pra cantar a musiquinha do irmão. Isso daqui? É mesmo! Beise! Agora a gente pode usar o jetpack pra sair voando por aqui. Pra a gente vai pro seu laboratório, vai? Né, besta? Porque a gente tem quase todas as coisas, ó. A gente tem a bazuca que tá comigo. E o que você tem mais aí? Eu tenho violino, tenho a fralda, tenho uma madeira. E é isso. Bela, eu acho que a gente tá tudo quase completo. Falta então só mais uma coisa. Então vamos lá, pera. Vamos lá pro teu laboratório. Onde é que é meu laboratório? Pra cá, mesmo? Segue-me. É, geograficamente eu não sei fazer as coisas. Tô saindo fogo da bunda. Ai, meu Deus, tem um cachorro latindo. Cuidado. É que eu quase caí no terreno do vizinho. Onde é que você tá? Tô atrás de você, pô. Ah, tá. Deixa eu ver. Ah! Olha os cachorros se matando. Para de bater nela, Duque. Eu acho que tem um cachorro batendo uma cadela. A Lei Maria da Campanha. Da Campanha? Da Campanha. Tá, agora a gente já faz? Que bom, eu aprendi a cantar uma música. Que música, gente? Olha pra mim. Eu tô olhando, você que não tá olhando pra gente. João botou melão no gão. João botou melão no gão. Como é que aquela vou lá, o seu corpo lá na cruz, o palhaço? Tá, Bela, para! Para agora, para de conversar com o palhaço. A gente tem que focar na nossa missão. A gente tem que pegar o parada que falta da bebê, mas tem que procurar na tua casa alguma coisa que lembre ela. Não é minha casa, é teu meu laboratório! Pô. Será que ela usava comprimido anticoncepcional? Algo me diz que tem alguma coisa nesse baú. Steve, como assim? Algo te diz? Um Red. Steve! Que? É um óculos? É um óculos! Steve, você fez cagada, Steve. Por quê? Por que eu fiz cagada? Oh, meu Deus! Pronto, parece um aqui, óculos ó. Esse negócio. Ah, que? Tá, já vamos lá achei. Montar, bebê. Vou montar, bebê? É, agora eu acho que a gente tem todas as coisas que a gente precisa. Não é? Achei que a gente ia fazer experiência. É, mas é experiência pra bebê voltar. Tá, isso aqui e isso aqui. Tá. Tá, ó, será que vai dar uma, certo? Tem duas, três, quatro, cinco coisas que lembram a bebê. Eu acho que sim. A bazuca eu coloco aqui. Vai. A fralda embaixo, o lacinho em cima. É, a fralda é embaixo mesmo, porque esse ela na bunda, no meio, né? E a mamadeira na outra mão. É, quando eu apertar aqui, vai acontecer uma coisa surpreendente. A bebê vai aparecer do outro lado, quer ver, ó? Um, dois, três e... Bela! Ela apareceu! Ela tá mirando pra gente. Ô, bebê! Bebê, você é a bebê pistola mesmo? Steve, eu vou dar o... Será que eu tenho um violino ali dentro pra ver se ela é de verdade? Bebê, é você? Eu vou ver se ela bebê, é de verdade. Bebê, fala comigo! Steve. Bebê! Fala comigo! Ei, não! Conseguimos! Steve, é ela mesmo? É, ela tá... Por que você tá apontando a bazuca pra mim, bebê? Ai, irmão, é porque eu gosto, mulher. É a bebê, é a mesma, é a bebê, dá, Bela. Steve, dá esse violino pra ela. Peraí, deixa eu pegar aqui. Bebê, você canta musiquinha pra gente? Ei, irmão, e o que eu ganho com isso, mulher? Eu te dou 5 dias de graça no McDonald's. Ai, irmão, agora você tá negociando, mulher. Peraí, tá, ó, vou te dar o violão. Me dá o violão, amor. Vai lá, bebê. Ai, irmão, vocês são preparados? Ah, estamos preparados. Vai lá, um, dois, três e... Aqui no beco todo mundo é irmão! Uhul! Caraca, a gente conseguiu esse motivo! Vem cá, um cantinho. Vem cá. O que a gente faz agora com ela? Agora a gente dá tchau pra galera e vai aproveitar o dia que eu bebi. Eu vou deixar ela ali? Vai, deixa ela quietinha ali. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe seu like, porque a gente conseguiu fazer a bebê. Sim, e também deixe nos comentários quem mais vocês querem que a gente faça aqui do Minecraft, né? Pra ver se dá tchau, certo. Tchau, galera. Tchau.